Olá, eu sou o professor José de Assis, dando continuidade ao curso Java Web Level 1. Nesta aula, você irá aprender a criar um banco de dados no MySQL usando a ferramenta Workbench. No desenvolvimento de um projeto, o primeiro passo é entender as necessidades do cliente. O segundo passo é desenvolver o banco de dados de forma a atender os requisitos do sistema. No nosso exemplo, é um projeto de uma agenda de contatos onde iremos armazenar no banco de dados o nome, o telefone e o e-mail do contato. Os campos nome e telefone são obrigatórios, e é necessário também gerar automaticamente um código único para cada contato. Este código será usado para alterar ou excluir um contato específico. Sem este código, corremos o risco de modificar ou excluir contatos indevidamente. Por exemplo, se eu pedir para excluir o contato de nome José de Assis, e na minha agenda tiver mais de um contato com este nome, todos serão excluídos. Nos bancos de dados relacionais, como uma SQL, este campo é conhecido como chave primária. A chave primária identifica de forma única cada contato. Tudo isso você irá entender melhor no decorrer deste curso. Vamos lá! Eu vou aqui abrir o MySQL Workbench. Bom, o primeiro detalhe importante é que a gente está trabalhando o MySQL de forma local. Aqui então eu estou usando o usuário root. E o IP que representa a instalação local é 127001. A porta que o MySQL usa é a porta 3306. Eu vou clicar aqui então nesta conexão. E ele vai pedir aqui a senha do usuário root, que é a senha que eu criei na instalação local do MySQL. Eu vou aqui então inserir a senha. E vou pressionar o botão de OK. Para criar um banco de dados no MySQL, a gente usa aqui o comando CREATE DATABASE. E você determina aqui o nome do banco de dados. Eu vou aqui chamar de DB Agenda. Ponto e vírgula aqui no final. Para executar esta linha de código aqui no Workbench, a gente usa a combinação de teclas CTRL ENTER. A gente pode usar aqui o comando show databases ponto e vírgula, control enter aqui no final para ter aqui as informações dos bancos de dados. Você pode também aqui do lado atualizar o esquema e você enxerga aqui o banco de dados DB agenda. O MySQL permite que você crie vários bancos de dados. Então é importante você selecionar o banco de dados que você quer trabalhar. Para selecionar o banco de dados que você vai trabalhar, você usa aqui o comando e use db agenda. Ponto e vírgula no final. Combinação de teclas CTRL ENTER. Você percebe aqui em esquema que ele selecionou o banco de dados db agenda. Ok, o que eu vou fazer agora é criar a tabela de contatos. Para criar uma tabela, a gente usa o comando create table. E o nome da tabela, no caso vou chamar de Contatos. Abre e fecha parênteses, ponto e vírgula. Para criar uma tabela no MySQL, a gente usa aqui este comando e dentro aqui de parênteses a gente cria os campos com os seus atributos. Por uma questão didática, aqui dentro de parênteses eu vou dar um Enter e vou aqui dentro criar os campos da tabela. Vamos começar aqui com o campo ID com. Este campo aqui é o campo que eu vou gerar automaticamente um código para cada cliente. Este campo ele vai ser do tipo inteiro. A gente especifica aqui os atributos do campo ID com INT PRIMARY KEY. PRIMARY KEY faz com que esse campo se torne chave primária. E eu quero este campo é, com numeração automática. Então eu coloco aqui o comando AUTO INCREMENT. É assim que a gente cria uma chave primária com numeração automática. Esta numeração ela vai iniciar em 1. Um. Aqui, vírgula. A vírgula significa que eu tenho mais campos nesta tabela. Vou dar aqui um enter. Próximo campo vou chamar de nome. Varchar 50. Vamos lá. Nome é o nome do campo. Varchar é o tipo de dados. No caso aqui, varchar é um tipo de dados que aceita uma string de caracteres de tamanho variado. E este 50 aqui dentro de parênteses significa que ele vai armazenar no máximo 50 caracteres. E aqui, note null. O note null obriga o preenchimento deste campo. Este campo ele não pode ser nulo. Vírgula. O campo fone. Varchar 15. Também aqui vai ser um campo obrigatório. Vírgula aqui no final, campo e-mail, varchar 50. E aqui eu não vou especificar o note null. Ou seja, este campo e-mail, ele não é obrigatório o preenchimento. Percebam aqui que eu não coloco vírgula. Significa que este aqui é o último campo desta tabela. E aqui na linha 9, combinação de teclas, Ctrl Enter. E ele cria aqui a tabela de contatos. Eu vou aqui atualizar o esquema. Eu vou expandir aqui. Aqui a tabela de contatos, vou expandir. Aqui as colunas. Se a gente quiser também, aqui, a gente pode digitar o comando show tables, ponto e vírgula, Ctrl Enter. Ele mostra aqui a tabela de contatos. Se você quiser mais detalhes sobre essa tabela de contatos, você pode digitar aqui o comando describe o nome da tabela, no caso, contatos. Ponto e vírgula, Ctrl Enter. Ele traz aqui informações da tabela, os campos, ID com tipo inteiro. Por padrão, este campo não admite valores nulos. Aqui ele te fala que é a chave primária. E esse extra aqui, que é autoincremento, incremento ou seja, numeração automática. Campo nome e telefone também não admite valores nulos, ou seja, é obrigatório aqui o preenchimento. E o campo e-mail, que admite valores nulos. É importante aqui salvar este script que gerou este banco de dados, esta tabela. A gente vê aqui File, Save Script as. Eu vou aqui em Documentos projetos, vou criar aqui uma nova pastinha. Agenda. Vou selecionar aqui a pastinha e vou salvar aqui dentro. Percebo aqui a extensão .sql. Salvar. Muito bem, antes de encerrar, é importante a gente fazer algumas anotações com relação a este banco de dados que a gente criou. Estas informações serão usadas no Java. Eu fiz aqui então um resumo no caso aqui, a minha infraestrutura, eu vou chamar aqui de URL. É 127.0.0.1.2.3306. Essa infraestrutura aqui significa que eu estou usando um banco de dados local. Esta é a porta padrão do MySQL. Barra DB Agenda é o nome do banco de dados que eu criei. Como eu disse, a gente pode ter muitos bancos de dados no MySQL. Eu preciso selecionar o banco de dados que eu vou trabalhar. E por fim aqui, a questão de autenticação, ou seja, qual usuário tem permissão para trabalhar com este banco de dados? Estou usando aqui o usuário root e a senha é a senha que eu criei na instalação. No meu caso, esta senha aqui. Por enquanto, é só.